Boa tarde, meus amores. Agora eu tô aqui, ó. Tá com aquela tosse abençoada, tossindo, catarro no peito, gente. Faço aquela garrafada top de linha mel puro, gengibre, canela, limão, açafrão da terra. Vocês vão ficar, ó, sem catarro no peito, sem tosse. Só R$ 80. R$ 80 você não vai gastar nada, porque só uma garrafa de mel tá R$ 50, meus amores. R$ 50. Fora os outros. E aqui é mel puro, aqui não tem mel falsificado, não. Aqui é mel puro. Só R$ 80. E você vai ficar top de linha, sem tosse, nada. Você vai ficar, botar todo o catarro pra fora, aquela tosse seca vai acabar, aquela tosse alérgica, nojenta. Só dá benção. Quer? É só ligar 989-8789-7719 e faça seu pedido que eu farei com todo amor. E você vai ficar top de linha, totalmente curadinha dessa gripe, desse catarro no peito, tá? Pode ligar. Já fiz 3 garrafadas dessa. Foi uma para minha prima Nenca, outra para Marinilde e agora pro meu irmão, tá? E também para minha mãe. Foram 4 que eu fiz para minha mãe, para Nenca, para Marinilde e pro Jonathan. 4. Então, interessados, quem quiser essa garrafada para essa tosse alérgica, tosse seca, catarro no peito, gente. Os problemas você tá espirrando, sinusite, tudo é maravilhoso. Você vai ver como você vai melhorar 100%. Tá todo trabalhado no poder do Papai do Céu. Tudo de Deus. As ervas, ela tem um poder imensurável de bênção, né, na nossa vida. O mel é puro, gente. Mel é puro, tá? R$ 80. Você não vai gastar nada, porque você compra um xaropezinho, um vidrinho aqui, ó. Minha mãe comprou, tomou horrores. Ó, tomou um monte de xarope. Um xarope desse aqui é 30. Tem o não sei o que, Coid D. É R$ 50 um xarope daquele ali. E mesmo assim. E aí você tá pegando quase 2 litros, tá? E você vai ficar, ó, meu amor. Então, é um investimento para a saúde da gente, a gente investe, meus amores. Eu não estou nada, tá no preço. Eu tô pegando praticamente nada para mim. R$ 80. Você não vai gastar com nada. A única coisa que você vai fazer é tomar e ficar bom, curado, por honra e glória de Jesus. Só R$ 80. Ficar boa da tosse, tirar o catarro do peito, tá espirrando, aquela coisa que tá horrível, que você tá gastando dinheiro horrores com remédio de farmácia. Minha mãe, eu comprei um monte de xarope pra ela, de farmácia. Eu disse, mamãe, eu vou fazer pra senhora um lambedor top de linha, você vai ficar, bota esse catarro todinho pra fora. Pronto, minha irmã, acabou a tosse da minha mãe. Essa virose tá bem aí. Então, gente, quem quiser, vocês podem me ligar 98-987-89779 e faz o seu pedido. Que aí você vai, ó, uma delícia. Vai receber, você vai ficar bom mesmo. 100%.